minha frente tá louco ainda. Cortou minha frente, tá loucão ainda, tchê. Ah, tá louco, corta minha frente, ainda tá loucão. Vai, vai, te liga. E quem disse que eu tava mais, ô palhaço? Opa! Tá com o pau, não! Chega, que caralho! Nein, das ist gut. Baixa o vidro aí, mano, você tá errado, velho. Eu te fechei, mano. Eu te fechei, eu te fechei. É só você pedir desculpa, seu vacilão do caralho. Sua arrombada. Filha da p***, você ia ver sua desgraça.
minutos, sem seta, vai aonde? Vai aonde? Ó, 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 ó. Afasta aqui, irmão. É o quê? Você vai mostrar o dedo meio pra mim, tio? Como é que é? Como é que é? Como é que é? Você vai me xingar, irmão? Tô filmando sua cara aqui, ó. Tô filmando sua cara aqui, ó. Tá certo, irmão, pra entrar. Demorou, sua cara tá filmada aqui, ó. É, demorou, você vai ver pra onde eu vou mandar. Deixa eu filmar sua placa aqui agora. Ed, já filmei sua placa já. Pode pá, vou mandar. Ah, a polícia tá ali, deixa passar. Vou quebrar logo um retrovisor agora. Deixa ele vir. Deixa ele passar aí. Cheio de graça. Ai, que delícia! Aí, olho no lance. Minha Nossa Senhora! Toma essa aí, ó, pra ficar esperto. Vacilão. Desculpa aí. Desculpa aí, viu, moça? Bati o cotovelo no retrovisor dela. Salve, salve, rapaziada. Pra você que é motovlog e quer aparecer aqui no canal, envie seu link lá no Instagram. É Apaixonado por Motores Oficial. Vou deixar o link aqui na descrição. Envia lá dizendo o minuto que acontece, fechada, susto ou enquadro. Valeu, rapaziada. Tamo junto.